É, tamo aí. Pode ser que a melhora da vida esteja prestes a nos encontrar. Pois na vida sufoco é vivido, altos riscos pra te derrubar. Do aperto do meu coração, move as mãos, não pega apertar. A brisa toma conta de mim, quando a lágrima cai ao cantar, sei lá. Mas é que ultimamente as coisas acontecem de forma devida. A mera condição da família é o que move o guerreiro a ter fé e será. Hoje eu paro e penso se é realmente pra mim essa vida. Que eu sei que se não fosse Deus, hoje eu não estaria de pé. Já sonhei com um belo cão, com mansão de frente pro mar. Tô ligado que sonho é bom, mas gostoso é realizar. Então tá, vê se aprende com a gente, se surpreende com essa rotina. Curtição, farra e adrenalina, no harém cercado de mulher, pega a fita. Que o melhor tá por vir, eu posso te informar que é só o começo. A humildade que vem do berço, é o que faz o jornal tá de a pé. Agradeço a maior satisfação, gratidão de poder ostentar. Relaxar na vida de patrão, condição sem hora pra acabar. Sou mais um do time de monstrão, vou mostrar que cheguei pra ficar. E você que desacreditou, se prepara, olha como nós tá. Segue o trecho, THG. É só ritmada, figura é só pancada. E THG, quem não, porra, é o funk da quebrada. É, tamo aí. Pode ser que a melhora da vida esteja prestes a nos encontrar. Pois na vida sufoco é vivido, altos riscos pra te derrubar. Do aperto do meu coração, move as mãos, não pega apertar. A brisa toma conta de mim, quando a lágrima cai ao cantar, sei lá. Mas é que ultimamente as coisas acontecem de forma devida. A mera condição da família é o que move o guerreiro a ter fé e será. Hoje eu paro e penso se é realmente pra mim essa vida. Que eu sei que se não fosse Deus, hoje eu não estaria de pé. Já sonhei com um belo cão, com mansão de frente pro mar. Tô ligado que sonho é bom, mas gostoso é realizar. Então tá, vê se aprende com a gente, se surpreende com essa rotina. Curtição, farra e adrenalina, no harém cercado de mulher, pega a fita. Que o melhor tá por vir, eu posso te informar que é só o começo. A humildade que vem do berço, é o que faz o jornal tá de a pé. Agradeço a maior satisfação, gratidão de poder ostentar. Relaxar na vida de patrão, condição sem hora pra acabar. Sou mais um do time de monstrão, vou mostrar que cheguei pra ficar. E você que desacreditou, se prepara, olha como nós tá. THG, principalmente ao meu irmão Capelinha, de verdade, irmão, te amo.